Ela encontrou a carta no dia em que enterrou o marido. Estava escondida entre as páginas de um livro antigo, na biblioteca que ele jamais deixava ninguém tocar. A tinta azul, já desbotada pelo tempo, dizia coisas que Cecília nunca imaginou ler. Palavras de amor, mas não para ela. O nome assinado no fim a fez cambalear. Isabela. A mesma Isabela que era sua melhor amiga desde a infância. A mesma que segurou sua mão no altar. A mesma que chorou junto com ela há 3 dias, diante do caixão. Cecília sentiu-se no chão frio da biblioteca, o vestido preto espalhado ao redor como uma mancha de tinta. Suas mãos tremiam. Ela releu cada linha, cada eu te amo que deveria ter sido dela. E então, no meio da dor, uma memória surgiu. 2 anos antes, o jardim da propriedade em plena primavera. Ela estava grávida de 5 meses, quando viu os dois conversando perto das roseiras. Isabela ria, a cabeça jogada para trás. Ele sorria daquele jeito que Cecília achava que era só seu. Naquele dia, ela sentiu algo estranho no peito, mas engoliu. Afinal, eram apenas amigos de longa data. Agora, segurando aquela carta, ela entendia. O bebê nasceu morto 3 semanas depois daquela tarde. Cecília se lembrava de tudo. O silêncio da sala de parto, o choro que não veio, os braços vazios, e ele, seu marido, que não conseguiu olhar para ela por dias. Ela pensou que era luto. Agora sabia, era culpa. Cecília guardou a carta no bolso e subiu até o quarto. Abriu o armário dele, procurou e encontrou mais, dezenas delas. Algumas datadas de antes do casamento, outras de semanas atrás. Cecília nunca pode saber. Ela não suportaria. Você é o único lugar onde sou feliz de verdade. Encontro você amanhã. No pavilhão dos fundos, como sempre. Ela leu tudo, uma a uma, até que a luz do dia se foi. E quando terminou, algo dentro dela estava diferente. Não era só raiva. Era uma dor tão profunda que parecia ter raízes. Mas havia uma última carta. Essa não era dele. Era de Isabela, recente, escrita a lápis, como quem tinha pressa. Eu não aguento mais. Preciso te contar a verdade sobre aquele dia, sobre o bebê, sobre o que realmente aconteceu. Cecília parou de respirar. O coração bateu tão forte que ela achou que fosse explodir. Que verdade! Que dia! Ela desceu as escadas correndo, ainda de luto, ainda destroçada, mas movida por algo maior que a dor. Precisava de respostas. Precisava olhar nos olhos de Isabela e ouvir o que nunca foi dito. A noite caía rápida sobre os jardins, enquanto Cecília caminhava em direção à casa da amiga. As árvores pareciam sussurrar segredos antigos. O vento trazia o cheiro das flores que ela e Isabela plantaram juntas, quando ainda eram meninas, inocentes, inseparáveis. Quando chegou, a porta estava entreaberta. Cecília entrou devagar. A casa estava escura, apenas uma vela acesa na sala, e lá estava Isabela, sentada no sofá, com o rosto entre as mãos. Ela ergueu os olhos quando ouviu os passos, e Cecília viu os olhos vermelhos, inchados, destruídos por um choro que parecia não ter fim. Você leu, Isabela disse. Não foi uma pergunta. Cecília não conseguiu falar, apenas acenou com a cabeça. Eu sabia que esse dia chegaria, Isabela sussurrou, a voz quebrando. Eu implorei a ele para contar, mas ele dizia que te proteger era mais importante, que você já tinha sofrido demais. Contar o quê? Cecília finalmente perguntou, e sua voz saiu rouca, carregada de anos de dor não dita. Isabela fechou os olhos, respirou fundo, e começou. Ele não era o pai do bebê que você perdeu. O mundo parou. Cecília sentiu o chão sumir. Suas pernas fraquejaram, mas ela se segurou na parede. Antes de vocês se casarem, Isabela continuou, cada palavra uma lâmina. Você teve aquele caso breve, lembra? Com o médico que passou pela cidade. Volca me contou, mas nunca contou a ele. E quando descobriu que estava grávida, já estava noiva. Então você apenas deixou que ele acreditasse. Cecília se lembrava. Como poderia esquecer? Foi um momento de fraqueza, de paixão, de juventude. 3 noites apenas. Depois, o médico partiu e ela nunca mais o viu. Quando descobriu a gravidez, semanas depois, entrou em pânico, mas já estava prometida. Então fingiu que era do noivo. E ele acreditou. Ou ela pensou que ele acreditasse. Ele sabia? Cecília perguntou. A voz quase inaudível. Isabela sentiu as lágrimas descendo. Ele sempre soube, desde o começo, mas te amava tanto que decidiu aceitar, criar a criança como sua. Amar vocês dois, sem questionar,
Cecília caiu de joelhos. Um som estranho saiu de sua garganta, menos era choro, era grito, era lamento. E você? Ela perguntou, olhando para Isabela com olhos cheios de traição. Como você entra nisso? Isabela levantou-se e se aproximou, mas manteve distância. Eu sempre o amei, ela confessou. Desde antes de você, mas ele escolheu você, e eu aceitei. Me tornei sua amiga para ficar perto dele. Durante anos, apenas observei, até que um dia, ele veio até mim. Precisava de alguém para conversar. Sobre você, sobre os segredos, sobre o peso de amar alguém que nunca foi completamente honesta. E vocês sim, Isabela interrompeu. Mas não foi só traição, Cecília. Foi refúgio. Foi dois corações despedaçados tentando se consertar no lugar errado. Cecília ficou ali, ajoelhada no chão frio, tentando processar tudo. Anos de casamento, anos de silêncio. Dois segredos tão grandes que destruíram 3 vidas. O bebê. Ela sussurrou. Você disse que havia uma verdade sobre o que aconteceu. Isabela se virou para a janela, incapaz de encarar Cecília. No dia em que você perdeu o bebê, Yu estava lá, na propriedade. Ele tinha me chamado porque estava desesperado. Você estava tão feliz com a gravidez e ele não sabia como lidar com o fato de que a criança não era dele. Eu fui até lá para acalmá-lo. Ela pausou, a respiração pesada. Nós estávamos no jardim quando você começou a sentir as dores. Você gritou por ele, mas ele estava comigo, escondido. E quando finalmente ouvimos, já era tarde. Demoramos para chamar o médico. Eu segurei ele de volta por alguns minutos, porque estava com medo de você nos ver juntos. E esses minutos, a voz de Isabela se quebrou completamente. Esses minutos podem ter feito a diferença. O silêncio que se seguiu foi ensurdecedor. Cecília sentiu algo rasgando dentro dela. Não era só dor. Era a percepção de que tudo menos absolutamente tudo tinha sido uma mentira. O casamento, a amizade, a perda. Você me deixou perder meu filho, Cecília disse. E sua voz estava tão vazia que assustava. Por causa de um caso, por medo de ser descoberta. Eu sei, Isabela chorou. Eu sei, e isso me destruiu. Cada dia desde então, eu carrego isso. Ele também carregava. Por isso ele nunca mais conseguiu te olhar da mesma forma. Não era culpa sua, era nossa. Cecília se levantou lentamente, olhou para a mulher que um dia chamou de irmã e percebeu que não sentia raiva. Sencha Vácio, eu te amava? Ela perguntou. Isabela balançou a cabeça. Não da forma que amava você. Comigo, ele era livre, mas com você, ele era completo. Mesmo com todos os segredos, mesmo com toda a dor, era você que ele escolhia todas as manhãs. Eu era apenas o lugar onde ele guardava a tristeza. Cecília pegou a carta do bolso, a última, a que ficou incompleta. Por que você ia contar agora? Porque ele morreu achando que te protegia, Isabela respondeu. Mas eu sabia que você merecia a verdade, mesmo que me odiasse, mesmo que nunca me perdoasse. Cecília dobrou a carta com cuidado, guardou de volta no bolso e caminhou até a porta. Para onde você vai? Isabela perguntou, a voz fina. Cecília parou, mas não se virou. Para o jardim, ela disse, onde tudo começou, e saiu. A noite estava clara quando Cecília chegou ao jardim da propriedade. A lua cheia iluminava as roseiras, as mesmas que testemunharam tantos momentos. Ela caminhou até o pavilhão dos fundos, onde as cartas diziam que eles se encontravam. Sentou-se no banco de pedra e olhou para as estrelas. Pensou no marido, no amor imperfeito que ele ofereceu, nos segredos que carregou sozinho. Pensou em Isabela, na dor de amar sem ser escolhida, no erro que custou uma vida, e pensou em si mesma, na mentira que começou tudo, no medo que a impediu de ser honesta. Traz pessoas 3 verdades escondidas, 3 corações partidos. Ela chorou, chorou até que não houvesse mais lágrimas, e quando terminou sentiu algo estranho, leveza, porque pela primeira vez em anos, tudo estava descoberto. Não havia mais segredos, não havia mais máscaras, apenas a verdade crua, dolorosa e libertadora. Cecília tirou o anel de casamento do dedo, olhou para ele por um longo momento. Depois, caminhou até as roseiras e o enterrou na terra, ao lado das raízes. Descanse, ela sussurrou. Todos nós podemos descansar agora. E pela primeira vez desde que leu aquela primeira carta, Cecília sorriu. Não era felicidade, era aceitação. Ela olhou para o jardim, para as flores que sobreviveram ao inverno, para a vida que insistia em brotar mesmo depois da tempestade. E entendeu, amor não é perfeito, amor é humano, é falho, mas é também Yu,
que nos mantém vivos, mesmo quando estamos despedaçados. Cecília respirou fundo o ar da noite, e pela primeira vez em muito tempo, sentiu que podia recomeçar, não com ele, não com Isabela, mas consigo mesma. Pouco, no fim, o maior segredo de todos era o que ela tinha guardado do próprio coração, que merecia ser amada de verdade, sem mentiras, sem dor, e talvez, um dia, quando as feridas cicatrizassem, ela pudesse encontrar isso, mas por enquanto, estava bem assim, sozinha no jardim, livre.